Tirar a cara. Pois é, continuando aqui, ó, a gente caminhando aqui, ó, mais pé de melancia aqui. Ó, já grande, já enramado, já. Até aqui bastante molhada. Vem pra cá, ó. Tô caminhando sobre a lavoura, ó, mais pé de melancia aqui, ó. Aqui, ó, pequeno. Aqui mais pé. E assim, ó. Muita melancia aqui. Mais melancia aqui. E mais um pé. Mais um pé aqui. Esse aqui já tá grande, enorme. Já. Bastante. Olha só isso aqui. Aqui, ó, mais pé aqui, ó. E tem, uma, tem, uma, tem, uma, tem muito pé de melancia aqui, né? É. Vai dar uma safra boa de melancia. Ah, só. Mostrando aqui, ó. Mas... plantação de feijão. Feijão. Feijão, né? É. Tem um pé de abóbora aqui mesmo. Abóbora no meio aqui, né? Um gigantesco aqui no meio. E aqui, ó, dá pra ver que já tá começando os canivetinhos já. Os canivetes, né? É. Ah, já. Que... ramação. Ah, a formação da ramação, né? É, a ramação. Entendi. Aí, aqui a colar tá começando assim, aparecer um canivetinho, mas é muito pouco. Entendi. Olha só aqui o que nós encontramos mais aqui. Outro pé de melancia aqui no meio, ó. Outro pé aqui, ó. Mais outro aqui também, ó. É. Isso aí. E... tá começando já. É, já tá enramando aqui, né? Já tá enramando aqui, já. É, tá. Um dia é uma semaninha. Daqui pra quarta-feira já começa... apartei os canivetinhos. Aí com um mês já começa a aparecer feijão verde pra gente catar. Aham, entendi. Ó, e outro pé de melancia aqui, ó. Pé de melancia tem demais, né? Né, Iradinho? Aqui no meio da. Tanto da plantação de milho como a de feijão. Feijão. Aqui já tá fechado mesmo. Aqui. Ó, repara, tudo enramando já. Já. Mano. Olha só aqui. Mais abóbora aqui no meio, abóbora. É. Ah, é uma pequena plantaçãozinha de milho ali. É. E pra cá... ele tá pequeno. É, pra cá é, tá menor, né? Ah, ó. Tá. Mas é, ali já tá, ó. Você já vê que tá bastante, ó. É fechado ali também, já. Começando. É, já. Os canivetes. Já pra cá, ó. É, porque aqui. Pra cá foi a replanta. É a replanta, né? É, porque aqui. Olha, a metade do bicho comeu e teve que replantar de novo. Replantar, entendi. A lagarta comeu, né? Foi. Uhum. Aí como ele tá, teve que replantar esse pedaço que tá pequeno. É isso aí. Mas pra cá já dá pra ver que já tá bastante grande já. Entendi, ó. Pra cá tá fechado mesmo. Tá fechado mesmo, então. Mais um pé de abóbora aqui. Mais abóbora. Mais abóbora. Então, a safra de melancia e de abóbora vai, ter, vai ser também boa também. Vai. Pois é. É isso aí, ó. Caminhando aqui. Ó, mais pé de melancia aqui no meio, ó. É. Pé de feijão aqui, ó. Olha só. É isso aí, galera. Finalizar o nosso vídeo de hoje por aqui, né? Inscreva no canal, deixa o seu like aí, né? E compartilha aí. Oi. Olha só. No finalzinho do vídeo aqui, ó. Topemos aqui num pé de... pião. Pião, né? Pé de pião. Pião roxo. Pião roxo, né? Olha, isso aqui é o quê? Esse aqui é o frutinho dele, né? É. Olha a só. Nota. Isso aqui nó da roupa, né? É, nó da roupa. Então, no caso, eu peguei aqui, eu tenho que lavar a mão, no caso. É, não, se... não dá uma mancha branca na roupa. Aí não tem produto mais que tire. Não tem um produto mais que tire. Creio em Deus, Pai. Então, finalizando o vídeo por aqui. Forte abraço a todos vocês, né? E até o próximo vídeo.